Que a graça maravilhosa de Jesus continue abençoando sua vida. Sangue é vida. Sabendo que não foi mediante coisas perecíveis, como prata e ouro, que vocês foram resgatados da vida inútil que seus pais lhes legaram, mas pelo precioso sangue de Cristo, como de um cordeiro sem defeito e sem mácula. 1 Pedro 1, 18, 19. Você sabia que antigamente acreditava-se que o ar é que circulava nas artérias? Por isso, o vocábulo artéria no original grego significa onde está o ar. Acreditava-se que elas eram conectadas à traqueia. Somente em 1628 foi que o Dr. William Harvey descobriu a circulação do sangue pelas artérias e veias. A ciência descobriu que Deus, há mais de 3 mil anos, declarou em Levíticos 17:11: a vida da carne está no sangue. Os filósofos riam-se dessa declaração, mas hoje está mais do que comprovado isso. Antigamente, os médicos tiravam sangue dos pacientes, pensando que isso curaria seus males. Hoje, aplica-se sangue. Suspeita-se que o primeiro presidente dos Estados Unidos, George Washington, morreu por causa de uma sangria que seu médico fez para curá-lo de uma infecção na garganta. Há uma denominação religiosa que proíbe a transfusão de sangue. Eles começaram a proibir a transfusão de sangue em 1945, interpretando equivocadamente Levítico 17. E também foram influenciados pelo exemplo dos soldados nazistas, que não aceitavam doação de sangue por rejeitarem o sangue dos negros e judeus. Não há nenhum texto na Bíblia que proíbe a transfusão de sangue, a doação de sangue. O próprio Jesus doou seu sangue para nos salvar da morte eterna. Se o Senhor Jesus fez isso, como eu não doaria meu próprio sangue para salvar da morte alguém criado à imagem de Deus? Essa proibição é antibíblica e anti-humanitária. Nós respeitamos essa denominação religiosa, mas quem, senão o próprio inimigo, deseja a morte gratuita da pessoa, especialmente em caso de omissão consciente? O sangue de Jesus é o tema central da Bíblia. De Gênesis a Apocalipse, vemos claramente isso. No Antigo Testamento, o sangue de Jesus é prefigurado no derramamento de sangue dos animais sacrificados em holocausto. No Novo Testamento, o sangue de Jesus é derramado para nossa redenção. É por isso que João Batista anunciou: eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Ninguém pode ser reconciliado com Deus por suas obras meritórias ou religiosidade, mas por meio do sangue de Jesus. O sangue de Jesus é o fundamento da minha e da sua salvação. Quem não estiver debaixo do sangue de Jesus não tem esperança. Quando o povo hebreu foi liberto da escravidão do Egito, na instituição da Páscoa, um cordeiro foi morto e o seu sangue passado nos umbrais das portas. Onde não havia sangue do cordeiro, houve tragédia, morte, condenação. Jesus é a nossa Páscoa. Pelo seu sangue, somos salvos. Que pela fé você esteja debaixo do sangue remidor de Cristo Jesus. Vamos orar? Senhor, obrigado porque o sangue de Jesus nos purifica de todo e qualquer pecado. Abençoa todas as pessoas queridas que nos acompanham nesta reflexão. Oramos em nome de Jesus. Amém. Você pode compartilhar com alguém essa mensagem? Deus lhe abençoe por isso.